Olha barato. Tá cheio de barato. As baratas não são um sinal de que a cozinha tá suja. Essa caixinha que deveria estar jogada fora, mas ficou lá. Cheio. Ó, achasse o pior. Que é isso? Mas onde foi? Estou? Olha aqui. Vamos mudar o nome do programa? No episódio era o Inferno na Cozinha.